Olá, sejam bem-vindos a esta gravação, mais uma para o nosso canal Guia dos Perplexos, seguindo a linha da interpretação da Bíblia da maneira mais veraz possível, mais verdadeira, tirando aquela capa, aquele véu de supostamente se colocava como os erros da Bíblia fossem um adormecimento dos autores do texto, ou que houve duas tradições diferentes que se chocaram, e em suma, o que Padre Frederico Dattler fala de cirurgias da Bíblia, ou seja, alguém meteu a mão e fez os cortes, né? Para que ficasse a própria Bíblia ficasse confusa e a Torá, né? E fosse então possível substituí-la por algo que é antibíblia. Então nós vamos mostrar a vocês, vamos pedir permissão a vocês para fazer aquele movimento de vai e vem e só obedece. Assim. Que era a Bíblia judaica, a lei de Moisés, Torá, que é o primeiro livro deste livro velho, sem capa, mas que é completa, de trás para frente, né, minha? Não podemos esquecer. Aqui tem Torá, Nebiim e Ketubim. Então, são três. A Bíblia é uma biblioteca que, pelo menos, divisível em três partes, né? Aqui está escrito Torá, aqui está escrito Nebiim e aqui está escrito Ketubim, e Ketubim. Então, a lei, os profetas e os livros sapienciais. Isso é a Tanakh, que originariamente teria sido de uma forma que nós não conhecemos, porque as cirurgias, né? Alguém fez alguma coisa para que ela se tornasse desmoralizada e fosse substituída pela antibíblia. Então, mais uma vez, mostrando a vocês, né? O rabino Metzlá, Meir Metzlá Malamed, então, apresenta em uma belíssima apresentação financiada pela família Klabin. Mas se você vai ler nos originais, você vai perceber que há uma degeneração muito grande, degeneração essa feita para que a Bíblia desse lugar à antibíblia, que é começa pela Mishnah, já dissemos a vocês, depois vai para os cada um dos escritores da Mishnayot vai fazer algo que vai constituir o Talmud. Ó, isso aqui até parece uma Bíblia, né? É em hebraico, totalmente em hebraico. E aí, mas são comentários. Esses comentários vão desmoralizando a Bíblia e fazendo outras interpretações. Aqui está a mesma coisa que na Tanakh, ó. Torá, Nebiim, Vuketubim. A mesma coisa, mas veja, esse tem capa. Já perceberam? A outra não tem, a Tanakh não tem. Quer dizer, a minha. Então,
Aparentemente, o objetivo aqui é o mesmo do objetivo aqui. Torá, Nebim, Vketubim. Iguais, iguais. Vou colocar lado a lado. Como é que eu faço? Assim, pronto. A apresentação é a mesma. Só que aqui é a Bíblia. Aqui é a antibíblia. Por que é que nós sabemos que aqui é a Bíblia e que é a antibíblia? Simples. Porque a Torá começa com a criação do mundo. É a melhor no... E aí, como a lei antigamente, a norma, era o nome de um livro passa, é dado segundo a primeira palavra que o escritor colocou. Então, no princípio Deus criou o céu e a terra, em português. Antigamente, o nome, em vez de ser Gênesis, como nós hoje falamos, seria no princípio. Então era assim. Então, o estudioso, o erudito, teria que saber qual era a primeira palavra do livro para procurar na biblioteca, que eram rolos de papiro e outras, os materiais que eram o couro de animais. E aqui, então, nós vamos ver que no Gênesis, a primeira palavra... Gênesis 1, a primeira palavra, o título é Bereshit, Bereshit, traduzido por Gênesis, mas antigamente seria um rolo e lá estava escrito Bereshit. E aí você vê que na Bíblia, ó, sem capa, é a Tanakh, na Bíblia, a primeira palavra, como é de lá para cá, está aqui. Se vocês compararem, Bereshit, ou seja, é exatamente o título. Lá em cima, a primeira palavra lá em cima, Bereshit, e aqui a primeira palavra aqui embaixo, Bereshit. Isso faz com que você reconheça o que é a Bíblia e reconheça o que é a antibíblia, porque a antibíblia não começa com essa palavra. Então, a suposta... explicitação da Bíblia feita pelos rabinos da conjuração criada por Esdras, aqui nós temos uma original. Vou mostrar a vocês que a primeira palavra, ó, ele diz que vai falar sobre Bereshit. Olha aqui a palavra. Já se habituaram com ela? Começa com B, com esse pontinho no meio, Reshit. E qual é a intenção do autor? Eu fiz a tradução aqui. A tradução do autor é... Está aqui na capa. Tá? Em hebreu. Está aqui. Interpretação dos profetas para orientar os pecadores involuntários. Interpretação, ou seja, os profetas, os Nebiim. Mas ele já disse que vai chegar a isto, analisando a Torá, os Nebiim e os Ketubim. Aqui está o lugar onde ele diz isso. Começa por Bereshit, que seria o primeiro livro da Torá, e depois ele vai, aqui ó, ele diz isso aqui, então para orientar os pecadores, comentários, é exatamente a Mishnah. Então, cada Mishnah é um comentário. Isso vai constituir uma série de livros semelhantes a esses, que formam as Mishnayot, no plural, né? O-T, O-I-M, plural. Ma, água, Maim, águas. Shem, palavra. Shemot, palavras. Então, o im,
ou a ter, dependendo se é masculino ou feminino. Então, parece que o ideal dele é maravilhoso, orientar, comentário para orientar os pecadores involuntários, como Maimônides vai fazer lá adiante na Idade Média. Só que esse aqui é praticamente do ano 300, na época de Esdras, e o que é que você vai ver? Então, vamos lá ao livro inicial, o Bereshit. Lembra? Ele diz que vai começar pelo Bereshit. Ó, aqui está claro, que é o nós chamamos de Gênesis, ó, Bereshit. Então, o centro seria interpretar o profetismo para poder justificar o quê? As mudanças que Esdras fez ao longo do tempo. Aqui temos o índice, mas vamos ao que mais nos interessa. O índice é longo. Vendo, ó. E aqui nós vamos então termina o índice aqui por capítulos, e aqui então seria já começando pelo livro do Gênesis, ou seja, o Bereshit. Olha aqui, ó. Bereshit. Mas como vocês viram, vou mostrar de novo lá no final. Aleph quer dizer um, porque o alfabeto deles é alfanumérico. Então a primeira palavra não é esta. Olha bem. Tá vendo? A primeira palavra aqui é um Aleph, um I e um N. Ain. Ain é o nome de Deus na Kabbalah. Então aqui já temos os termos da Kabbalah, a tradição. Essa tradição que foi, claro, fundada pelos patriarcas antediluvianos, nós dissemos a vocês, aquela relação de nomes lá de Adão gerou Sete, Sete gerou Enós, Enós gerou Jared, aquilo ali não é consanguíneo, já explicamos, vamos aqui só lembrar vocês. Então, Adão gerou Sete, pode ser que tenha sido, né? Porque não podemos confiar nisso, já que a conjuração patriarcal monoteísta é, na verdade, uma sociedade secreta com um ideal, que o monoteísmo domine o mundo. Mas dentro, para eles, dentro de uma situação que está estipulada na lei de Moisés. Ou seja, vou mostrar para vocês, né, o Código do Sinai. Justiça. Justiça para todos. Então é, aqui começa com Aim. Querem ver novamente no livro sagrado? Eu digo sagrado apesar dos erros que tem. Vamos ver novamente. A primeira, ó, ele vai falar a mesma coisa lá. Torá, os Nebiim e os Ketubim. Mas acontece que no livro de Bé, aqui, ó, Bereshit, a primeira palavra que está aqui, começa aqui por lá, é esta, Bereshit. Enquanto lá é Ain. Ain é o nome de Deus na Kabbalah. Então a Kabbalah, ou a Kahal, fundada por Esdras, por volta do ano 430, então substitui a Bíblia pela antibíblia. Então, a Bíblia é desmoralizada por vários meios. O povo é enganado. Vamos mostrar para vocês num trabalho acadêmico, portanto, completamente idôneo. E esse processo de desconstrução da Tanakh para substituí-la pela Mishnah, pelas Mishnayot, que vão se tornar o Talmud, que é chamado pátria portátil dos judeus. Isto aqui é feito de uma maneira muitíssimo sutil. Bernard Casper, no seu Introdução ao Comentário Judaico da Bíblia, livro estritamente judaico, no capítulo onde ele fala regras de explanação, ele diz de que maneira foi. Regra de explanação. Já delineamos o desenvolvimento da exposição bíblica através do exílio, Esdras.
da obra de Esdras e dos escribas, a Carral. Então, antes, ele já explicou, vamos ao antes e depois, tá? E da codificação da lei oral, a Kabbalah, sob a forma da Mishnah. Então, são as Mishnah que vão formar a Kabbalah. Ou seja, a Kabbalah, na verdade, segue a orientação da conjuração patriarcal monoteísta, tal como Eduardo Churré nos mostra, e essa conjuração patriarcal monoteísta, vamos pegar o Churré. Mais uma vez, me perdoe. Aqui está, ele mostra que quem fez isso claramente foi Moisés, entrando no livro 4, Moisés, que ele mostra claramente que Moisés é o principal executor da tradição patriarcal monoteísta. Isso é uma sociedade secreta, que começa no capítulo 5 da Bíblia. A intenção é o monoteísmo dominar o mundo. Interessante, do deserto, ó, a tradição monoteísta e os patriarcas do deserto. Vamos ler para vocês, essa palavra do deserto vai ter muita importância. O deserto vai ter muita importância, porque é no deserto que Moisés passa 40 anos para destruir a geração que ele trouxe do Egito, idólatras. Ele também, ali, ele comete um erro, ele se ira nas águas de Meribá, né? Batendo na rocha quando devia tocar levemente a rocha, pois a rocha era o Cristo. E ele bate, ele se ira, e a ira é um pecado mortal. Então aqui está. O que é que a tradição patriarcal monoteísta? A revelação, filha bem-amada da inspiração, é tão velha como a humanidade. Todos os iniciadores poderosos entreviram, no momento da sua vida, a irradiação da verdade central. Ou seja, a verdade central, se você tiver olhos para ver, você vai perceber que é simplesmente a compreensão. Vou pegar uma Bíblia agora católica. Aqui estamos na Bíblia Católica das Paulinas, isso eu já estou repetindo, mas vou ser bem rápido. A compreensão de que essa sociedade secreta, a primeira grande sociedade secreta do mundo, muito antes de Esdras, muito, muito antes de Esdras, aqui nós não podemos nem datar, está vendo? No mesmo livro, Bereshit, mas agora traduzido, a Bíblia, os meus livros, de tanto serem manipulados, estão se acabando. Então, aqui é traduzido Gênesis, aqui não tem nada em hebraico, tem as explicações no pé da página, que aqui, ó, o texto é do mesmo tamanho do comentário, ó. Aqui é o texto, depois tem um espaço em branco, depois tem um comentário. Então, o que é que acontece? No capítulo 5, aqui já estamos no 11, passamos direto, 6. A linhagem dos bons. Então, livro da genealogia de Adão, quando Deus criou o homem e o fez à sua imagem. Criou os homens e mulheres, os abençoou. Aí vou dar um pulinho. Adão, tendo chegado à idade de 130 anos, gerou um filho à sua imagem e semelhança. Pode ser, é possível que a idade Moisés, 120 anos, Adão, que aqui é um personagem mais ou menos mítico, mas existiu, que seria o primeiro dessa conjuração. Então, os nomes não importa, porque podem não ser exatamente o que está aqui, porque Adão quer dizer Adama, tirado da terra. Então, então, à idade de 130 anos, gerou um filho à sua imagem, a quem chamou Sete. Pode ser possível. 120 anos viveu Moisés, 130 anos viveu Adão. Agora, se Sete foi filho carnal de Adão, isso é outra história. Porque a conjuração patriarcal monoteísta do deserto supunha que só aparecesse na lista desta linhagem
aqueles que compreendessem perfeitamente o plano e o levassem a efeito, como Moisés, como Celinho Churré, coloca Moisés como aquele que deu o maior impulso, portanto, né, quase um Deus, para os judeus, né, quase um Deus. Então, aí é claro que daqui para frente a coisa vai ficar muito evidente. Adão poderia, com esse ser a quem a Bíblia chama Adão, que não é o nome próprio, ninguém sabe o nome dele, mas todos conhecem por Adão, né? Adão, é claro, né, é tirado da Adama e gerou Sete. Pode ser, mas pode não ser, porque já começa a lista, né, da sociedade secreta patriarcal do deserto, que o sucessor é nomeadamente aquele que tem a capacidade de entender como levar avante esse plano, fazendo com que o mundo todo se torne monoteísta, seguindo as ideias, a tradição patriarcal, que está bem explícita no Código do Sinai, né? Seria a verdadeira justiça, a palavra é essa, tzedaka. Os escravos são libertos de 7 em 7 anos. Olha que maravilha, uma coisa absurda pensar nisso. Pensar nisso na época é um absurdo. A escravidão era uma instituição em todas as nações. Se você fosse escravo, você prisioneiro de guerra e tornasse escravo, morria escravo. E não tinha direito de casar. Você era uma coisa. Seu dono, não era patrão, era dono, tinha direito de vida e morte sobre você. Agora vamos ver. Aí essa tradição patriarcal vai ser bem explícita no livro de Moisés, o qual era o código de leis que deveria reger. Já dizemos isso. Então, e Sete, depois de ter gerado Adão, viu, tal. Sete, com a idade de 105 anos, também pode ser, gerou Enós. E viveu ainda 807 anos. 807 anos. Isso aqui, impossível, né? Não é verdade, não é cronológico. Então, 807 anos são necessários para o que um descendente de Sete, que é descendente de Adão, não podemos afirmar que esses nomes eram verdadeiramente o nome da pessoa, porque era uma sociedade secreta. Mas vamos ter que aceitar, porque não temos uma outra fonte que nos mostre quais eram o nome verdadeiro. Por exemplo, vindo cá, voltando cá para o Novo Testamento, né? Joaquim, pai de Santana, esposo de Santana e pai de Maria, Joaquim e Ana são pai de Maria. Na genealogia que vai dar em Maria, mas que colocaram José devido à lei patriarcal, a mulher não tinha importância, ele se chamava também Eli, né? Então, os nomes nós não teremos certeza, porque era costume ainda hoje, né? O nome de Marx, Karl Marx, era Moses Mordecai, e assim por diante. E aqui nós temos a lista que vai, que vai, que vai, que vai, que vai. E a intenção dessa lista era cumprir aquilo que estava estabelecido pelo Código do Sinai. Não vou muito... que seria a organização do culto, a ratificação do pacto, retidão no julgamento. Vou ler só esse. Capítulo 23, 1. Não propalarás boatos falsos. Não falarás nada que não seja verdade. Olha que coisa. Nunca fale a mentira, porque Jesus vai dizer: o diabo é pai da mentira. E quem mente é filho do diabo, pelo menos na hora em que está mentindo. Então, se eu fizer isso, estarei perdendo o Espírito Santo naquele momento, porque o diabo entrou em meu coração. Pode ser que eu recupere o Espírito Santo. São João diz, né, que o próprio Espírito clama em nossos corações, dizendo: Abá, Pai. Então, Ele está no meu coração. E se eu cair, Ele diz: se cair, permanecei firme na fé, meus irmãos. Mas se cair, diz: não tem mais, porque temos um grande intercessor por nós no céu, Jesus,
o Filho de Deus, que morreu para nos salvar dos nossos pecados. Então, assim, não mentir. Meu Deus do céu, tem um filme que um menino faz aniversário e pede ao pai advogado para não mentir durante o dia do aniversário dele. O filme é muito engraçado, porque o cara não tem condições de passar o dia sem mentir. Eu me lembro que quando na minha casa alguém chamava, meu pai dizia assim: Marlanf, diga que eu não estou, era um cobrador. Quer dizer, já está me ensinando a mentir. Ele não tinha o dinheiro ainda para fazer o pagamento, chegava lá o cobrador, ou seja, por outro motivo qualquer, ele não queria receber a pessoa, diga que eu não estou. Quer dizer, eu estou olhando para ele está olhando para mim, isso é a verdade, e aí ele diz que eu minta. Ora, a primeira lei que está aqui, Êxodo 23, é não mentir. Não apoiarás a quem não tem o direito. Ou seja, não entortarás a lei, porque a lei é fruto do direito. A lei é feita para consolidar o direito daquele que tem. Então, eu estou aqui dentro dessa casa, foi alugada por mim e tem um contrato. Esse contrato reza que durante os 2 anos em que ele vai vigir, ele vai ter valor. O que eu fizer dentro dessa casa é o que eu quero. A proprietária não tem mais autoridade sobre o que está aqui dentro. Agora sou eu que quero. Estou gravando esse vídeo, são 3 horas e 30 minutos da manhã. Tá? Então, veja, eu tenho esse direito, está assegurado, né, na escritura, nada, a escritura quem tem a proprietária. Então, no contrato. Só por aí você já tem ideia. Então, não mentirás. Olha, bastava assim, pois Jesus defende tanto Moisés, o pacto do Senado. Era o que os patriarcas do deserto achavam que seria feito. Meu Deus, imagina hoje um governo que faça como é que se diz? Constituição, o governo da terra, o filho do diabo, Lord Nathaniel, barão de Rothschild, se ele fosse da linhagem patriarcal monoteísta do deserto, que ele não é um falso judeu, mas isso tem pouca importância. Judeu de sangue e judeu convertido agora se tornam, quer dizer, agora não, né? Há muito, muito tempo já são adotados como se fossem da raça judaica. Então, aqui ainda existe o escravo. O não convertido é escravo. Se ele se converter, passa a ser judeu. Então, essa Raabe, né, a meretriz, ela era da cidade de Jericó. Então, não sei, o moabita, amonita, mas ela vai se converter e passa a ser, vai se casar com Caleb ou um dos descendentes dele e vai ser incorporada na genealogia de Jesus Cristo. Ruth, a moabita, é claramente dito Ruth, a moabita na genealogia. E ela é convertida ao judaísmo. E ela diz, inicialmente, quando ela chega na cidade com a sogra, ela é mal vista porque é moabita e o povo dali é judeu, né? E aí ela declara publicamente que ela adora o Deus único, que é o Deus de Israel. Automaticamente ela é incorporada, depois casa-se com Obed, e aí do casamento de ambos nasce Boaz. Então, não mentirás, não julgarás contrariando o direito. Então, a lei tem que ser justa. A lei, o que está escrito na lei, no código de leis, tem que garantir o direito. Então, vamos dizer assim, a equipe do Estado, né, portanto, o Poder Judiciário, tem que investigar para ver se eu tenho direito, né? Eu ganhei do INSS, né, de volta a minha pensão, porque um adversário meu, devido a questões tolas, uma garagem, a vaga de um carro, ele me tomou a garagem. E acontece que eu tinha 3 recibos que diziam que
o aluguel da garagem estava incorporado ao aluguel da casa. Então, quando eu pagasse o aluguel da casa, lá estava também pagando o aluguel da garagem. Então, veja, não mentir, não defraudar o direito, não seguirás a maioria que pratica o mal. Então, agora o que é o mal? Ra, criado por Javé. Eu faço a paz e eu faço a guerra. Eu faço o bem e crio o mal. Ra. Então, não farás isso. Javé criou, mas não é para ser feito. Você é filho da luz. Então, Ra são as sombras. Tirado da sombra, são as trevas. Mas ele já diz aqui que é a maioria. Não seguirás a maioria. Não testemunharás em litígios, inclinando-se mesmo para a maioria, com o fim de torcer a justiça. Aqui ele clarifica, né? A palavra, quer dizer, a expressão lá, é não apoiarás quem não tem razão, quem não tem direito. E aí ele explicita isso, né? Não seguirás a maioria praticando o mal e, portanto, nem já é outra coisa. Então, o mal aqui vai ter que ser interpretado, que tipo de mal é. Mas, mentir, né? E aqui, não seguirás a maioria num litígio testemunhando a favor de quem não tem razão, não tem direito, praticando a injustiça. Nem tampouco favorarás o pobre em seu processo, não importa quem seja. Ricos e pobres somos iguais diante da lei. E é isso que nós estamos vendo aí? Não. Então vejam bem, a conjuração patriarcal do deserto monoteísta tinha essa intenção de fazer isso. E aí o que é que acontece? Acontece que o safado do Esdras, cujo livro consta na Bíblia, eu já disse várias vezes que eu não sei porque é que Crônicas e Esdras são dois livros que constam na Bíblia, que foram escritos a Crônicas, Esdras e o Neemias. Esses livros deviam ser arrancados da Bíblia. Deviam ser arrancados. Ele dá aqui, por exemplo, no livro das Crônicas, o que me interessa aqui é descendentes de Davi. Aí ele dá os descendentes de Davi, filhos de Davi: Salomão e Roboão, pai de Abias, pai de Asa, pai de Josafá, pai de Joaquim. Mas aí, aqui seria os descendentes de Davi. Não podemos ter a menor confiança nisto aqui, porque o livro das Crônicas foi escrito por Esdras, o mentiroso, o filho do diabo, que é pai da mentira. E aí, quando ele vai dar aqui os descendentes Ah, o que eu queria aqui é porque um dos descendentes de Davi vai ser Zorobabel. Filhos de Zorobabel: Mesulã, Hananias, Salomite, sua irmã, Hazubaó, Baraquias, Sadias, Joabe, Rezede. Ao todo, cinco. Acontece que, se você for para o Novo Testamento, você não vai encontrar esses nomes. Então, os descendentes da conjuração patriarcal do deserto, os sadoquitas, eles não tem esses, não encontram esses nomes como da linhagem de Davi, que vai dar em José e Maria. Ambos eram descendentes. Maria pelo lado de Salomão e José pelo lado de esqueci, não estava aqui. Mas seria um rei legal e outro rei legítimo. Então, o livro de Esdras devia ser arrancado da Bíblia. Aqui eu falei em Ruth, a Moabita, está aqui o livro dela. Estou passando assim, sem me preocupar com os detalhes, exatamente que o importante aqui é a lei. A lei. Então, ratificação do pacto, isso vai ser repetido em Deuteronômio. Então, se seguíssemos esse código, que seria o código da aliança, capítulo 21, o código da aliança. Estas são as leis judiciais que lhes proporás: quando comprares um escravo hebreu, servir-te-á 6 anos, mas no sétimo será livre gratuitamente. Pronto. Então, só se fosse hebreu, né? Mas o outro, que não fosse hebreu, teria
a possibilidade de se converter e passar assim hebreu, a ser hebreu, mesmo que fosse moabita, como Ruth. Então era mais uma questão de um ideal simbolizado pelo Deus único, centrado, aliás, centrado no Deus único, né, cujo nome é El, mas na Kabbalah é Ain, nós vimos ali na Antibíblia, e para nós é El, mas para o Salomão e os profetas é Javé. Então, nós vemos assim que no livro do próprio Canalha, vamos ver se eu terei Levítico, Números, Deuteronômio, eu quero o livro dele, né? No livro dele, então, Crônicas, Esdras e Neemias. Então, Crônicas 1 e 2 são dele, cheio de mentiras. Então, no livro dele próprio, ele diz tanta mentira, e a maior mentira é ele dizer que ele é da linhagem de Sadoc. Ou seja, ele é da ordem de Melquisedeque. Então, quando ele apresenta já disse isso a vocês, quando ele apresenta o currículo dele, né, restauração do altar e do culto, que coisa bonita. Restaurar quer dizer fazer, renovar, fazer novo o que já está velho. Essa é a desculpa dele. E com essa desculpa, ele vai supostamente renovar o código deuteronômico ou o pacto do Sinai, tanto faz, que são as leis de Moisés, que para a época são um milagre. Então, o canalha diz aqui, não vou perder muito tempo, mas ele vai, quando ele dá os... Começa que ele diz que no reinado de Artaxerxes, há três Artaxerxes, ele não diz qual é, de propósito. Restauração de altar, nada. Eu vou mostrar a vocês numa apostila que eu tirei, que é insuspeita, olha só. É um trabalho, Faculdade de Filosofia e Ciências da Religião. Pós-graduação em Ciência e Religião. Aqui o assunto vai ser Melquisedeque, mas acontece que vai ser um dos personagens usados por Esdras para firmar-se como sacerdote. O outro vai ser Moisés. Então ele vai estabelecer, né, essas duas colunas, Melquisedeque como exemplo do sacerdócio, ele, que era levita, então ele será outro Melquisedeque. E Moisés como legislador, ele será outro Moisés, portanto legislador. Isso é o que é denunciado aqui, muito bem, por quem? Por Célio Silva, aqui ele dá, né, orientador, doutor, professor Milton Schwantes, e trabalho, dissertação apresentada em cumprimento parcial às exigências do programa de pós-graduação em Ciências da Religião para obtenção do grau de mestre. São Bernardo do Campo, 2006. Isso é insuspeito. Só me interessa dessa parte para frente. Então, ele vai dar o currículo dele. Não, não. E vai dizer que não se pode misturar, ou seja, Raabe nunca devia ter sido agregada ao povo de Israel. Ruth jamais poderia ser considerada israelita, adoradora do Deus único, mesmo que ela dissesse que era. Então, ele vai dar um currículo, e nesse currículo ele vai dizer que ele é descendente de Melquisedeque. A maior mentira que alguém pode ter ideia. A maior mentira. Ah, meu Deus, é muito difícil encontrar. Mas tudo errado, tudo falso, desde o fato dele não mencionar qual dos três Artaxerxes estão aqui. Então, ele coloca na genealogia dele que ele é descendente de Sadoc, ou seja, pertence à conjuração patriarcal monoteísta, pertence à sociedade secreta que pretende estabelecer a justiça, quando na verdade ele vai fazer a injustiça, né?
Então, aqui ele muda as regras de explanação. Está dito aqui, só havia Peshat e Remes, ele cria Darash e Sod. E na grande assembleia, ou seja, ainda em Jerusalém, ó, na Babilônia, ainda em Jerusalém, ele cria os escribas e os Targumim. E os escribas vão ser quem, os adversários de Jesus, que vão terminar crucificando-o. E os autores da Mishnah. Aqui ele diz, né, sabe? Mas o mais escandaloso está aqui. É que a antibíblia tem o cuidado de dizer que não ela vale mais do que a Bíblia. Então ele faz, segundo uma passagem clássica do Talmud, a coleção de livros bíblicos era conhecida e aceita no dia de Ezra. Na verdade, é ele quem complementa e faz as alterações para desmoralizar a Bíblia. Essa descrição da ordem dos livros. A descrição continua dando os nomes dos autores de cada obra, aqui da Esther, Ezra, tal. Os homens da grande sinagoga, que foi ele que criou, construíram a genealogia do livro das crônicas. Tudo mentiroso, né? E a grande sinagoga é a sinagoga de Satanás no Apocalipse. E a Qahal, então fica a divisão tríplice, né? A Torá, os profetas e os Ketubim, aqui ele diz. Isso foi feito por Esdras, tá bom, tá legal. Mas o problema é quando se aceita a imposta pelos homens da grande sinagoga, fecharam formalmente a Bíblia, mas os escribas passam a interpretá-la. E interpretá-la segundo a sua vontade, segundo o modo mentiroso, né, de ser. Os escribas tinham se destinado principalmente à explanação, explicação. Aquele texto que eu mostrei a vocês, aquele volume, né, é de um escriba. A investigação dos sentidos ocultos das palavras ou das tradições orais, ou das expressões morais, homiléticas e alegóricas. Quer dizer, alegóricas. Talvez um fato ele torne alegoria. Então, Abraão, Isaac e Jacó. Jacó erigiu um altar em Betel, ou isso é uma alegoria? É verdade ou não é? Isso passou para a Igreja Católica Apostólica Romana. Então, agora está aqui, achei. Então, toda a literatura midrástica surge inteiramente como comentário da Escritura, a qual costumava servir como uma espécie de comentário sistemático e sucessivo, verso após verso, mas um comentário mentiroso. Como é que se diz? Já com a intenção de destruir a Torá para criar o Talmud. Halachot, regras, leis, a Mishnah. O elemento essencial e característico da Mishnah é a sua aceitação e consideração da tradição dos anciãos, ou seja, da sociedade patriarcal do deserto, monoteísta. Isto é o que ele diz aqui. Simplesmente mencionado como Kabbalah, a Hakal, o Rekal, tradição antiga e aceita, que compõe-se de duas partes. A lei entregue a Moisés no Sinai, que era a lei oral, e a Torá, que também foi dada ao Moisés no Sinai ao mesmo tempo. Então, duas partes diferentes, uma oral, que fica passada de boca em boca, que vai ser, agora ele diz, aplica-se maior, a Mishnah afirma a própria Mishnah, na realidade a Mishnah se sobrepõe. Aplica-se maior rigor à observância das palavras dos escribas, isto é, da tradição oral, da Mishnah, do que a observância das palavras da Torá escrita. Ou seja, a antibíblia se sobrepõe à Bíblia. Embora ele tenha dito, acabou de dizer, é outro mentiroso, que é o comentário judaico da Bíblia. Esta assertiva, aparentemente audaciosa, dá a entender que a lei oral, né, portanto a Kabbalah,
reivindica a mesma autoridade, não, maior, e continuidade que a lei escrita. Não, não é isso. Não é a igualdade, mas é a superioridade. Então, aqui está dito claramente, Bernardo Casper, comentário judaico. É ele, é judeu, quem está dizendo. Agora, vamos mostrar para vocês como é que isso foi feito pouco a pouco. Pouco a pouco isso foi feito, até chegarmos a ela aqui. A trilateral, nova fase do capítulo mundial, quer dizer, os reis do mundo chegaram aqui exatamente seguindo a safadeza de Esdras. Então, vamos mostrar como é que foi. Vamos ler trechos selecionados da dissertação do Célio Silva. Insuspeito, veja bem, não estou pegando nenhum autor de nenhuma seita. Ele diz: o exílio havia representado para Judá um início pelo qual transformações fundamentais ocorreram no sentido de um renascimento, uma renovação, não é verdade? Esdras se coloca como sendo sacerdote da ordem de Melquisedeque, justo, seguindo o pacto do Sinai, a instituição, o código deuteronômico, cultural, religioso, sem precedente na história, sem precedente na história, esse renascimento. Antigas tradições concernente a Israel e a Judá, ou seja, aos dois povos que adoravam o Deus único, passaram por um reexame, uma adaptação para a nova situação. Essa adaptação é que é a Mishnah. Adaptam-se, ou seja, o que Moisés fez, né, os ideais sacerdotais de Melquisedeque agora tem que se adaptar, depois do cativeiro da Babilônia, a essa situação. Na verdade, é a situação que eles criam. Muito bem. Então, vamos dar um pulo. Eles criam a situação e convencem o povo de que o povo tem que se adaptar a essa nova situação, e para se adaptar eles criam a Mishnah, a antibíblia, porque eles dizem que estão comentando a Bíblia, Moisés e os profetas, mas na verdade eles estão adulterando, por um lado, desmoralizando a Bíblia, criando contradições e fazendo correções, né, que vão desmoralizar a Bíblia. Qualquer um vai perceber que a Bíblia tem erros e contradições flagrantes. Mas vamos continuar. A conturbação de que falava o profeta. O profeta Zacarias, contemporâneo de Esdras, também falou da restauração política e religiosa. Era isso que Esdras queria. Do restabelecimento do sacerdócio com Josué, que era de fato da tradição monoteísta patriarcal do deserto. E das duas oliveiras a que se refere o sumo sacerdote, e do Davidida, ou seja, do príncipe da casa de Davi, Zorobabel. Então, o verdadeiro príncipe da casa de Davi era Zorobabel, mas ele passa a se titular príncipe. Ele aceita, tenta fazer um pacto com Zorobabel, e os dois passam a governar juntos. Mas um texto muito forte está no capítulo 6, versículo 9 a 15, do livro do profeta Zacarias, 3, de 1 a 10, mas aqui 4, de 1 a 14, 6, de 9 a 15, o sumo sacerdote Josué recebe uma coroa. Agora ele é rei. Agora a dinastia davídica, por isso que ele ali coloca cinco herdeiros de Zorobabel, que não são os dois que aparecem no Novo Testamento como sendo o início da linhagem de José e o início da linhagem de Maria. Então, os verdadeiros descendentes da sociedade patriarcal monoteísta do deserto, os essênios, os esseus, ou a ordem de Melquisedeque, restabelece, consegue encontrar em documentos que eles têm, a farta documentação foi encontrada entre eles. Então, vai restabelecer a verdadeira linhagem de Davi, onde Jesus Cristo é apresentado como sendo o descendente único, tanto pela linhagem de Salomão,
quanto pela linhagem de Natã. Agora me veio o nome. Então, Natã vai gerar Eli, Joaquim. E Salomão, não lembro agora, se Matá, parece, vai gerar Matá, que terminará sendo o pai de José. Então, assim, José é descendente de Davi por Salomão, e Maria é descendente de Davi por Natã. Coincidência, o nome do profeta. Vamos adiante. Então, aqui, o sacerdote Josué recebe uma coroa. Pronto. Então, fundiu-se o sacerdócio e a realeza. Mas, em Josué, tudo bem. Então, a ordem de Melquisedeque voltaria a ser reis e sacerdotes, como era na Babilônia, reis e sacerdotes. Ele vai fazendo tudo, né, de tal maneira que o sacerdote Josué, filho de Josedeque, aparece como evidentemente que alguém ocasionou uma mudança no texto, alguém aqui, entenda-se Esdras, tendo em vista a crescente influência do sumo sacerdote na sociedade judaíta do pós-exílio, após Esdras e Neemias. Aparece sempre o nome do canalha. Então, olha, há evidências de que a vida do sumo sacerdote Josué e essa coroação tenha sofrido uma mudança no texto. Claro, ele é acadêmico, ele está descrevendo que historicamente há evidências históricas, que alguém mudou o texto, mudou tudo. Então, para quê? Para fazer crescer cada vez mais a influência do sumo sacerdote na sociedade judaíta do pós-exílio. Ou seja, o sumo sacerdote passa a ser príncipe. Como ele se diz descendente de Melquisedeque, é sumo sacerdote. Não da tribo de Davi. Ele não tem a ousadia de dizer que é filho de Davi, descendente de Davi. Mas coloca como descendente de Zorobabel, que se uniu a ele num pacto, e os dois governam juntos, porque ele fez um currículo tão brilhante que os reis persas ficaram impressionados. Então, com Neemias... John Bright observa que logo a esperança de que Israel seria restaurada começou a declinar. Ele escreve, a nova comunidade de fato era tudo, menos Israel ressurgido e purificado pelo ideal profético. Ou seja, os Nebiim, os profetas, não foram interpretados. Olha aqui, ele diz, a nova comunidade pós-exílica era tudo menos Israel ressurgido e purificado através do ideal profético. Primeira mentira. Claro, ele já tinha dito ali que coroaram Josué, o sumo sacerdote de Melquisedeque. E ele se coloca como sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque. Está construindo agora Jerusalém, a construção de Jerusalém, não nos interessa. Não obstante o retorno dos exilados ser considerado uma intervenção divina na história para o resgate do povo eleito, restauração do templo, restauração do culto, não. Isso aí é tudo só aparências para que se chegue à conclusão de que está se seguindo o que sempre foi. Mas Judá, após o exílio, se caracteriza por uma situação de pobreza e subordinação a um sistema político-econômico no qual as riquezas escoavam para as mãos da administração persa. E ele pegava o dinheiro, recolhia e depois repassava para o governador persa, não para o rei. Não, ia direto das mãos dele, pagava o tributo ao templo, né? Ele pegava esse tributo, né? E aí passava para o governador persa da província e o governador mandava para o rei persa, que no caso dele aqui são três reis diferentes, eles não dizem qual. Então, empobreceu o povo. O povo da terra não interessa. Seguindo os ideais da política religiosa de Esdras,
O templo tornou-se centro da sua nova religião, e os sacerdotes assumiram o poder mais do que religioso. Constituíram-se também autoridades civis, reis. Segundo Tércio Machado Siqueira, foi nesse período conturbado que os sacerdotes aaronitas, então pela documentação, não foram sacerdotes da ordem de Melquisedeque, esses foram extintos. Foram morar no deserto, ficaram sendo chamados esseus, mas não tinham nenhuma influência no governo das cidades. Eles tinham pequenas vilas, onde eram perseguidos, onde eram mortos, onde eram crucificados, como Jesus Cristo foi. Aaronitas, aqui não fala mais em sadoquitas, assumiram o controle do templo, desenvolveram mudanças consideráveis, no sentido de intensificar o sacrifício, as dádivas, que redundou na redenção econômica do templo e de seus sacerdotes. Isto é o que Jesus queria, a redenção, né, do sacerdotes, redenção econômica. Bufufa, dinheiro, né? Redenção econômica. Enquanto o povo empobrecia, os sacerdotes do templo enriqueciam. É o que nós estamos vendo hoje, né? O aumento da riqueza na mão dos grandes ricos e da pobreza nos trabalhadores. Aí, vamos parar aqui e vamos então verificar. Peraí, vamos chegar ao resumo do texto. No resumo do texto, ele diz, ele faz assim: ambos, tabernáculo, templo e sacerdócio, são transportados ao tempo do deserto. Então, olha, somos descendentes dos patriarcas do deserto. A nossa sociedade, ou seja, a grande assembleia, ou a grande sinagoga, chamada Sinagoga de Satanás por São João, na ilha de Patmos, né? Aqui é como ele escreve, Esdras, que, ou os descendentes dele, os escribas, que são descendentes da ordem da sociedade secreta, patriarcal monoteísta do deserto. Eles moravam, eram xeiques do deserto. E então eram raros, eram pouquíssimos. E aquela lista genealógica, como eu já disse, um sucede o outro, não é aquele tempo de vida. É o tempo em que se encontra alguém que tenha a lisura e o merecimento, o mérito de entrar na lista. Jacques Perrine escreve com razão. Ah, dá, peraí, vou um pouquinho mais para cima. Dessa maneira, a esperança de restauração política foi pouco a pouco cedendo lugar para o estabelecimento de um poder religioso. A observação de Carlos Mestres não é fora de lugar. Finalmente ocorre uma mudança de poderes. O rei é sacerdote e o profeta é o escriba. Pronto. A ordem que ele tinha criado, os escribas, substitui agora os profetas. E não, tudo que eles vão interpretar é como disse o texto aqui antes, é tudo menos o que os profetas de fato profetizaram. E o templo é tudo menos o lugar onde se oferece dádivas e culto a Deus. Não. É a restauração econômica dos sacerdotes que são tirados dos escribas. Jacques Perrine observa com razão: o estado de Judá é um grande domínio sacerdotal congelado em um estatuto, portanto, tudo é escrito na Mishnah e depois no Talmud. Então, todo o povo é convertido em um domínio sacerdotal coroado, congelado em um estatuto que visa permanecer perpetuamente imutável, sob a autoridade soberana do sumo sacerdote e de seus clérigos. Isto está escrito, veja bem, por um pesquisador, na sua monografia de pós-graduação na Faculdade de Filosofia e Ciências da Religião, né, chamado Célio Silva, que coloca Melquisedeque como sendo o centro, porque é o sacerdócio que Esdras quer. Ele quer ser o sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque, rei sacerdote. E ele chega lá. Por quê? Porque
Quem criou a trilateral foi, na verdade, de fato, Rockefeller, David Rockefeller. Mas Rockefeller era nada mais, nada menos do que o braço direito do clã dos Rothschild. Hoje é Jorge Soros. Então, sempre o domínio está na classe sacerdotal aaronita. Aqui é uma denúncia feita por três grandes personagens eruditos, conhecedores de tudo que eu estou falando para vocês, entre os quais Noam Chomsky, quando a voz ainda era católica. Então, com isso concorda a carta aos Hebreus, o Frederico Dattler, na carta aos Hebreus, quando ele diz aqui que segundo tempo. O templo era respeitado mesmo pelos reis estrangeiros. Esses honravam o santuário e o enriqueciam com os maiores donativos. Assim, Seleuco, rei da Ásia, o Seleucidas, um dos generais de Alexandre, custeava com suas rendas pessoais todas as despesas necessárias à liturgia dos sacrifícios, merecendo uma menção honrosa da parte do autor sacro. Não assim o seu sucessor, Antíoco IV, denominado Ilustre. O livro dos Macabeus, Então, não nos interessa. Agora vamos ver. Os dissidentes de Qumran, aqueles que não aceitam essa situação. Uma comunidade muito bem organizada, liderada pelo Rabi Sadek, mestre de justiça, vive exilada no país de Damasco, é o documento, tá? É descoberto aqui por Salomão Schuster, publicado em 1896, onde aguarda pacientemente o advento de outro Rabi Sadek, ou seja, da sucessão real do sacerdócio sadoquita, portanto, da ordem secreta de Melquisedeque, que seria a continuidade da ordem secreta que se chama a Sociedade Patriarcal Monoteísta do Deserto. No deserto. Tudo acontece no deserto. Então, o documento de Qumran, Kirbet Qumran, que Salomão Schuster achou, diz isto. E, então, Melquisedeque, em outros documentos, vai ser dito que é sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, e é disso que vai se aproveitar o canalha do Esdras, né? Da ordem de Melquisedeque. O sacerdócio. Igualmente movimentada é a história do sacerdócio israelita. Os vários grupos ligados ao santuário de Canaã vão se paulatinamente incorporando ao organismo do povo de Israel e da religião de Javé. Ora, minha gente, desculpem a pressa, mas agora aqui ele aceita os estrangeiros, como no livro de Rute, a Moabita, contanto que aceitem o estatuto dele. O centro é o culto religioso e recebe tudo, não somente de Israel e Judá. Não, até os reis estrangeiros. No período romano, né, quer dizer, antes, né, o rei do Egito, né, o Ptolomeu, ali disse o Seleuco, é um dos generais, mandava, sustentava todas as despesas do culto do templo. E Ptolomeu, desculpa, Seleuco é um na Ásia. Ptolomeu no Egito, né, manda uma arca com ouro e pedras preciosas para que 72 sábios venham traduzir a Bíblia, a Tanakh, né, para ele 200 anos antes de Cristo. Embora não fossem varridas todas as rivalidades, as normas rigorosas estabelecidas por Zorobabel, Esdras e Neemias, eles conseguiram a adesão de Zorobabel. Durante todo o período do Segundo Templo, o sacerdócio, chamado agora aaronítico, acabou de ser sadoquita, foi oficializado. Pronto. Acabou a ordem de Melquisedeque. Ela fica peregrinando pelo deserto, morando em cavernas, e é numa dessas cavernas que nasce Jesus, em Belém de Judá, já disse aqui no vídeo anterior. Então, José e Maria talvez nem procuraram hospedaria
na cidade de Belém, porque eles conheciam onde ficavam os essênios. Foram direto para a Gruta Essênia, onde ela teve Jesus Cristo, onde havia os animais, palha e os pastores. Então, veja. Durante todo o período do Segundo Templo, o sacerdócio agora foi oficializado, passando a ser o único legítimo. Ou seja, proscreveram a ordem de Melquisedeque. Logo, podia-se matá-los. Por isso mataram Jesus. Por isso mataram João Batista. Então, agora a ordem era: quem pertencer ao sacerdote que não seja aaronítico. Não, mas seria aaronítico. Aqui ele acabou de dizer: os vários grupos ligados ao santuário de Canaã, os cananeus, moabitas, filisteus, não importa. Contanto que foram paulatinamente incorporados ao organismo de Esdras e à religião de Javé. Ou seja, era só aceitar os estatutos, passava a ser absorvido. E passava a ser da classe sacerdotal da capital, né? E aí Zorobabel adere a essa coisa absurda e o sacerdote, o templo, passa a ser governado pelos sacerdotes aaronitas, que não são obrigatoriamente descendentes de Arão, o único a ser legitimado, não obstante a incerteza e a falta de documentação histórica. Ali, no trabalho do Célio Silva, ele diz: pela documentação histórica, não são aquilo que eles dizem ser. A respeito, e até da contradição flagrante entre as várias fontes históricas que dispomos. Quando comparamos o livro de Esdras, Neemias e as crônicas com as fontes históricas, há contradição flagrante. Não corresponde à verdade. Ele é um mentiroso. No âmbito do sacerdócio, agora incontestado, destaca-se o problema do cargo de sumo sacerdote, onerado, aqui como se fosse um peso, de implicações políticas e temporais a partir da época persa. De novo, Esdras. É que na ausência de um príncipe davídico, por isso ele falseia os filhos de Zorobabel, vai desaparecer, a dinastia davídica vai ser reencontrada pelos essênios no deserto. Na ausência de um príncipe descendente de Davi ou de outro qualquer pretendente sério, o chefe dos sacerdotes transforma-se automaticamente em chefe político. Pronto. Desse modo, a legitimidade do sacerdócio deslocava-se aos poucos para a legitimidade específica do sumo sacerdote, com exclusividade, sendo alvo das mais diferentes interpretações. Ele destrói toda a verdade, começando por uma farsa, chegando até um ponto e um momento em que, 35 anos antes de Jesus Cristo, segundo o próprio Dattler, já em outro livro, os escribas já dominavam tudo no estado de Israel e no estado de Judá. Tudo era domínio 35 anos antes de Cristo. Cristo nasce nesta situação. Então, os sadoquitas são expulsos para o deserto, proscritos, mortos. Jesus, sendo sadoquita, embora fosse descendente, e porque era descendente de Davi, tem razões de sobra para ser crucificado pelos escribas, pelos sumos sacerdotes, na aparência anás de Caifás. Mas por trás disto não é verdade, porque nós temos aqui no próprio, vou levantar mais um pouco, no próprio, na própria história dos judeus, o livro é a história dos judeus, é escrito para os judeus, que a figura que mais se destacou entre os filantropos judeus do século XIX, agora já estamos pertinho de nós, foi indiscutivelmente Moisés Montefiore. O destino concedeu-lhe uma grande fortuna, o destino, tá? E uma longa vida, para aplicá-la em benefício dos necessitados e oprimidos no mundo, não só aos judeus, como também aos cristãos. Mentira, mentira.
Era profundamente religioso, sempre fiel à antiga corrente ortodoxa patriarcal monoteísta. Mas ele funda a Aliança Israelita Universal, que vai se tornar depois o sionismo, e aqui diz que ele era o verdadeiro rei dos judeus. Morreu, recebeu honras da realeza, porque ele era o rei dos judeus no exílio. Ou seja, ainda o anti-Messias não se proclamou, ele ainda não se revelou, não disse que ele é o rei do mundo. Mas, por tudo que nós acabamos de ler, não temos mais nenhuma dúvida. Quer dizer, a maçonaria foi usada por eles, né? A Constituição de Anderson foi um golpe, né, para transformar, o sindicato de artesãos cristãos em uma conjuração de intelectuais que pretendiam chegar até onde nós estamos hoje, né? E aí, Ribeiro Franco de Magalhães diz claramente, claramente, que a maçonaria, a partir de 1717, é hebraica. Não era. Eram cristãos ou de qualquer outra nação. Cada mestre em sua arte era maçom. Depois das constituições de Anderson, não. Com a palavra Maurice Paillard, citado por Lepage, os únicos elementos característicos do simbolismo e do ritual da maçonaria propriamente dita são as palavras, palavra sagrada e palavra de passe. Nome das colunas, nome dos personagens, representados pelos principais oficiais, são todas palavras hebraicas. Isso é tanto mais importante que a iniciação apresentada pela morte de Irã, como tendo por finalidade encontrar a palavra perdida. Qual é a verdadeira pronúncia do Yod Heh Vav Heh? Que nós dizemos Javé, mas sabemos que não é. Que os testemunhas de Jeová chamam de Jeová, mas nós sabemos que não é. Então, a palavra perdida, na verdade, é o amor, é o ágape. Seria a partilha da terra, que é colocada ali miticamente como sendo Canaã, por todos os seus habitantes. Esse é o ideal da conjuração patriarcal monoteísta do deserto, a partilha da terra. Moisés entende que é Canaã e manda Josué fazer isso. E Josué faz parcialmente. E aí agora, Montefiore, no século XIX, não faz. Ah, mas ele fundou a União Israelita Universal, sim, que terminou dando no sionismo. Então, embora haja elementos do pitagoricismo agregado no curso do tempo, mas tudo isso é secundário. Se não na ordem artesanal, ao menos na ordem iniciática. Ou a maçonaria, uma imaginação, uma invenção humana, ou a sua origem, sua transmissão espiritual é puramente hebraica. Elifas Levi repete. Aqui. Augusto Franklin Ribeiro de Magalhães, mestre instalado, como eu, mas que não é mentiroso. Então, os próprios judeus dizem, nomeiam o nome de um dos seus reis do exílio, né? Moisés Montefiore. Então, há sempre um rei no exílio, chamado exilarca, que na verdade é o chefe da Hekal, da sinagoga de Satanás, segundo afirma categoricamente o nosso queridíssimo eu perdi o fio do meu raciocínio. Ah, sim. Então, a apostila mostra que o sumo sacerdote termina sendo coroado, Josué. Então, rei e sacerdote se unem. E mais adiante, então, o sacerdócio levítico vai ser considerado o único que deve ser exercido. Quem quiser pode se agregar a ele, é só aceitar o estatuto de Esdras. Eles fazem uma revolução mundial através da maçonaria, pelas constituições de Anderson, né, varrendo o cristianismo. O grau 18 é a abolição oficial da doutrina, dos dogmas principais da doutrina
cristã, não é católica, viu? É cristã. E a maçonaria se transforma assim num instrumento na ponta da lança. A obra é a maçonaria. E aqui nós temos a iniciação que mudou. Aqui estamos, aqui, já mostrei. A iniciação do grau de mestre maçom, onde ele vai aceitar que ele é Irã Abif, ou Irã, o arquiteto. Aqui está ele recebendo a pancada e morrendo. Então, em duas gravuras, eu tenho, assim, simbolicamente, o tapete é o ataúde. Ali está se preparando para isto. A morte do homem para a sociedade profana, ou seja, os que não aceitam os estatutos deixados por Esdras, a nova ordem mundial, Anuit Chapter, está aqui na nota de um dólar, está vendo? Eles nos olharam com bondade desde o princípio. Eles quem? Novos Ordo Secularum, uma nova ordem para a sociedade. Deveria ser a sociedade patriarcal monoteísta, deveria ser o Pacto do Sinai. Não foi. Então, na verdade, quem governa o mundo são o clã dos Rothschild, né? E eles usurparam. Aqui, ó, claro, judaísmo, dois querubins e Arca da Aliança. E mais, claramente, quando você vê nos altos graus, a águia bicéfala. Então, deixa eu ver se eu encontro aqui, já estou terminando, tá? Aqui é outro, é o final do ritual maçã, o final praticamente, ó. De mestre, Irã Abif, portanto, é fenício, mas convertido não é a ordem de Melquisedeque, convertido aos estatutos de Esdras, dominar o mundo para que os ricos fiquem cada vez mais ricos. Aqui está, em partes pequenas, a iniciação toda. E aqui está um momento culminante, tá vendo? Não dá para mostrar. Mas este quadro mostra a morte simbólica do mundo, do profano para o mundo. Ou seja, os estatutos e leis que nós seguimos passam, não tem importância. O que importa agora, ele morre e passa a ser um ramo de acácia e não um ramo de oliveira. Jesus Cristo disse, eu sou a verdadeira oliveira, eu sou a verdadeira videira. É? Então, vós sois os ramos. Aqui nós temos uma reunião maçônica simples, da época, pessoal em pé, mas já tem o tapete aqui, ó, do lado de cá, ó, tá? Mas o que eu quero mostrar a vocês, não sei se vou encontrar, e aqui, ó, no quadro, no painel, Yahvé, a palavra sagrada, Yod-Heh-Vav-Heh, a palavra perdida. Então, por isso, Frank Ribeiro Magalhães diz, é claro, só não vê quem não quiser. Mas contra isso se insubordinou um grupo. Esse grupo está aqui reunido em uma mesa, recebendo do céu a luz que bate no espelho e reflete neles. Sem nenhuma fantasia, sem nenhuma... Aqui é o testamento, o skull and bones, caveira e ossos. Então, morre-se para as leis feitas pelo cristianismo, né? E vai se renascer, olha que diferença, esse é um templo maçônico. Que simplicidade, aqueles cidadãos reunidos ao redor de uma mesa, recebendo a luz, né? E pronto, a partir daí agora, tudo vai ser reduzido a chegar aos altos graus. E os altos graus são representados pela águia bicéfala, uma águia com duas cabeças, que são os dois ramos do clã dos Rothschild. O ramo francês, cujo último chefe foi Davi René, barão de Rothschild, e o atual é do ramo inglês, que é Lord Nathaniel, barão de Rothschild. Então, eu não estou achando. Aqui está a cerimônia solene da entrega das constituições, unindo os dois ramos da maçonaria, a maçonaria de York
e a maçonaria inglesa, constituindo a Grande Loja Unida, portanto, unindo todos os maçons. Pronto, aqui o golpe está completo. Esdras teve sucesso, a maçonaria fez aquilo que ele queria. Então, uma sociedade universal que vai trair os ideais de Hermes. Aqui está a tábua de esmeralda de Hermes, e aqui está simbolicamente o que é um hermetista, ó. Um pobre, né, que habita numa ermida, numa montanha, e aí o simbolismo dele. Não, o maçom é um rico que quer fazer o mundo cada vez mais rico, onde os ricos sejam ricos cada vez mais. E os pobres, pobres cada vez mais. Então, é uma pena, né? E então o ramo de oliveira, que era símbolo do cristianismo, o da videira, é substituído, olha, outro templo maçônico, é substituído pelo ramo de acácia, que é tipicamente do simbolismo judaico. Ah, meu Deus do céu, eu tenho aqui águia bicéfala, mas não estou encontrando. Então, símbolos da maçonaria: o falo ereto, o pacto de Deus com Abraão e a estátua da liberdade, que é na verdade Mitra. Pronto, então no grau 33 vai ser dito que você vai esperar até o final, até o grau 33, para poder saber que você está, na verdade, participando de uma conjuração, aqui, Frederico II Suábio, que fez a divisão entre católicos e protestantes na Alemanha. Martinho Lutero foi um idiota guiado por ele, mas veja, aqui está, já mostrei a esfinge. Chegamos ao fim. Só faltou eu mostrar a vocês a águia bicéfala. Eu não encontrei de jeito nenhum. Aqui um avental que mostra a morte para o mundo, e a adesão ao ramo de Acácia, ou seja, aquilo que Esdras fundou, que vai ser, veja, impresso na nota de 1 dólar, a pirâmide com o olho que tudo vê, que é o clã de Rothschild. Pronto. Então, segundo o sapientíssimo Pike, Albert Pike, o mundo, a maçonaria está preparando o mundo através de cada maçom 30, grau 33 para aceitar Mitra como sendo o único Cristo. O zoroastrismo ou mazdeísmo como sendo a única religião. Na verdade, não será, porque o zoroastrismo hoje tem 1.500 adeptos, mas o importante é isso: a luz maçônica, os sete raios na cabeça de Mitra, que são os poderes de Ahura Mazda, e o livro que é a constituição, na verdade, deixada por Esdras para a grande assembleia ou a sinagoga de Satanás. Isso eles chamam de Monumento à Liberdade. Nós estamos full, né? É esse o símbolo que ostenta o poder maçônico judaico. Mas judaico, quando eu digo judaico, não estou jogando todos os dias. Vocês sabem que existe a diferença entre Ashkenazi e Sefarad. Contudo, chegaram a um ponto onde fazem o que querem do mundo, né? Então, diabolizaram a Inquisição, que quando eu disser o que é, vocês vão ter uma surpresa enorme. E a Rússia era o maior país católico do mundo e o único que não precisava do dinheiro dos Rothschilds. Mas Rasputin era o guardião da família dos Romanov. Eles assassinaram Rasputin. Aqui é o livro escrito pela filha dele, o assassinato do Rasputin. Então, assassinando Rasputin, puderam então assassinar a família Romanov. E aí, quem fez isso? Lenin. Lenin, coisa nenhuma. Lenin nunca existiu. Vladimir Ilianov é o nome dele. E quem vai consumar tudo, não dá mais para ir adiante, vamos parar aqui, o vídeo já está extremamente longo, vamos parar aqui, mas quem vai consumar tudo é Theodor Herzl, cujo verdadeiro nome é Benjamin Zev. Pronto.
fundando o sionismo, isso está dito também na história dos judeus. Então vou ter que voltar lá, não tem como não voltar. Não tem como não voltar, tá? Então, Primeira Guerra Mundial feita por eles para receber, para destruir o sultanato de Hamid II e desmembrar a Palestina. E aí, desmembrando a Palestina, vão oferecer a Palestina aos sionistas. O oferecimento tem um nome lindo: Declaração Balfour. O primeiro-ministro das relações exteriores inglesas declara que a Sua Alteza vê com simpatia, né, a criação de um Estado sionista na Palestina. Para isso fizeram a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial com 90 milhões de mortos, e aqui tem finalmente a criação do sionismo, o Império de Satanás, fundado por Theodor Herzl, presidente da Organização Sionista Mundial, claro. E o resto vai por aí. É eles mesmos, né, que dizem. Não sou eu, são eles que dizem. A Organização Sionista Mundial, eles vão dizer claramente onde história dos judeus. O livro é deles, escrito por eles. Eu não digo. Pronto, acabamos. Então, isto aqui que eu estou na mão é chamado um planisfério. Planisfério é o mundo. Então, você, na minha escola, tinha um globo. Esse globo estava... Eu vou ter que levantar. Esse globo estava numa posição onde a Terra fica, como a Terra fica. Não vai dar, né? Para abrir, mostrar ele a vocês tudo. Isso é o mundo. Isso é o mundo. Gente, para vê-lo, para vocês vê-lo, eu teria que me afastar totalmente. É o planeta Terra. Tudo isto pertence, de fato, não de direito, ao exilarca, ou seja, ao rei do exílio, que ali ele dá o Montefiore, agora já é a família Rothschild. Então, assim, chegamos ao final. A taça do mundo é nossa, não. O mundo é nosso. Só falta ele mostrar a cara. Mostre a cara, safado. Mostre a cara. Diga, eu sou o exilarca. Eu sou o príncipe da casa de Davi. Eu sou o sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque. Eu governo o mundo. Se estabelecer em Sião, em Jerusalém, que é o próximo passo que os sionistas querem dar, e Benjamin Netanyahu está fazendo isso, e a última eleição ele ganhou, sabe-se que foi através da maior safadeza possível. Gente, desculpe, o vídeo é longo, mas eu estava com todo o material reunido e queria mostrar para vocês. Está descrito isto de uma maneira claríssima nessa monografia, que é insuspeita, da Faculdade de Filosofia e Ciências da Religião. O autor, o mérito é de Célio Silva, onde ele descreve, eu peguei só a parte que o cativeiro da Babilônia, só. Mas o trabalho dele é muito maior. E chegamos ao fim. O mundo é deles. Nós estamos vivendo peste, fome e guerras. É isso que nós estamos vivendo. E vai ser mais. Preparem-se, viu? Você está preparado? Tudo que o Lorde Nathaniel, Barão de Rothschild, disser, em 1964, Peter de Rothschild e, como é o nome do outro, parecendo com Alexandre, mas não é Alexandre. Então, registraram no Departamento de Registros e Patentes a pesquisa do Covid-19, 1964, está lá, é um documento, eu tenho na minha biblioteca. E foram, a cada aperfeiçoamento da pesquisa, eles foram renovando, há uma sequência documental, até finalmente chegar a Wuhan, na China,
que já agora está na mão deles. Então, de um lado os Estados Unidos, do outro lado a China, coisa nenhuma. O mundo todo, mostrei a vocês o planisfério. E lá, então, quando se chegou a Wuhan, então essa pesquisa começada por Peter de Rothschild, que foi o descobridor de que o morcego tal, acho que é SARS, tem um vírus mortal, que é o Covid. Então, achar que essa doença é casual, é mais uma epidemia casual com a peste negra, a gripe espanhola, é ser tolo. Muito obrigado. Não se esqueçam de dar o seu like. A maioria não tem dado like. Está um resumo aí de tudo. A sinagoga de Satanás. Então, o diabo diz a Jesus: tudo isto me pertence e eu dou a quem eu quiser. Olha só. De novo, vou mostrar. Tudo isto me foi entregue, na verdade. É isso que ele diz. Vou mostrar em duas metades, tá? Primeira metade é o mapa do mundo. Virá. Segunda metade é o mapa do mundo. Tudo isto me foi entregue e eu te darei se de joelhos me adorares. Pronto. É isso que fazem os seguidores de Esdras. É isso que fazem. Tinha tanta coisa para dizer, mas teremos outros vídeos. Então, o diabo que tentou Jesus Cristo com esse principado, com essa autoridade, e ele era rei, filho de Davi, e era da ordem de Melquisedeque, porque os pais eram, os avós eram, e aí por diante, Zacarias, pai de João Batista, era sacerdote da ordem de Melquisedeque, Joaquim, pai de Maria, era da ordem de Melquisedeque, né? Então, Maria e José foram tirados de dentro da ordem para que casassem e pudessem ter filhos, segundo a concepção essênia, mas a coisa aconteceu de modo diferente. Então, o diabo, quando disse a Jesus que estamos na tentação de Cristo, né? Isso tudo foi oferecido a Jesus. E Jesus disse: afasta-te de mim, Satanás. Vá de retro, Satanás. Então, Esdras aceitou. E, finalmente, hoje, nós temos o nome de Montefiore, o nome de Karl Marx, Moses Mordecai, o nome de Lenin, que é Vladimir Ulyanov, o nome de Theodore Herzl, que é Zed, esqueci já o primeiro nome, né? Benjamin Zed, e acho que é isso, agora já. Então, eles aceitaram. Filho do diabo, o anticristo. Existe, está em Londres e é muito simpático. Vejam o rostinho dele na internet. Até a próxima. Muito obrigado. O vídeo ficou muito longo, 1 hora e meia. Mas paciência, eu não farei mais vídeos tão longos. Até a próxima, se Deus quiser.